Fala, combatente, seja muito bem-vindo aqui à nossa terceira aula da nossa Semana Zero, uma semana com muito conteúdo para você que quer seguir carreira militar. Todas as informações aqui que a gente está passando através desses vídeos, através das lives lá que eu estou fazendo no meu Instagram, Thiago Henrique Underline Elite Mil, são muito importantes para você que quer seguir carreira, então fica muito ligado. Na aula de hoje, a gente vai falar sobre características da carreira militar nas Forças Armadas. Então, só um detalhe aqui, ó. Quando você vê isso aqui, ó, FFAA, tá essa sigla aqui, né? Significa Forças Armadas. Tá bom? Então vamos aqui iniciar já falando sobre a nossa pergunta referente à nossa última instrução, tá? Qual a diferença entre um concurso militar e um processo seletivo militar? Então deixa aqui nos comentários, já escreve aí nos comentários, tá certo? E se você não sabe, você já sabe, né? Paga 10 flexões e reveja, e veja, na verdade, né, as aulas 1 e 2, tá? Porque essa informação é muito importante. Você tem que saber qual que é a diferença entre o concurso militar e um processo seletivo, beleza? Então, ó, digita aqui nos comentários, pausa o vídeo, digita aqui nos comentários. Eu vou te falar, caso você não lembre, um concurso militar é a forma que o militar de carreira tem de ingressar nas Forças Armadas. Já um processo seletivo é aquela forma em que os militares temporários ingressam nas Forças Armadas, beleza? Então aqui, pessoal, ó, essa que é a jornada, tá, entre aspas, do militar de carreira. Ela começa com o quê? Concurso público. Então, militar de carreira, ele ingressa nas Forças Armadas através de concurso público. Lembre sempre disso. Não tem como você se tornar militar de carreira sem ser através de concurso público, tá? Depois que ele ingressa no concurso, ele vai ingressar em uma escola de formação. Seja na Escola Preparatória de Cadetes do Exército, na Escola de Especialistas de Aeronáutica, na Escola de Sargento das Armas, na Escola Naval, no Colégio Naval, na Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Então, existem diversas escolas de formação. Você faz o concurso, tá? Ingressa na escola de formação. Depois que você ingressa na escola de formação, você vai, obviamente, iniciar ali a sua formação naquela escola que você ingressou, beleza? Quando você se formar lá na escola, você vai ser transferido para a sua primeira unidade. Então, por exemplo, eu me formei lá em 2014 na AMAN e depois da AMAN eu fui transferido para a minha primeira unidade, para o 50º Batalhão de Infantaria de Selva. A gente vai falar também como que funciona um pouco isso aí, tá bom? Então vamos lá. Transferência para a primeira unidade. Então, quando você se forma lá na sua escola, você vai ser transferido e essa transferência ela é dentro da classificação durante a formação. Então, tudo que você faz durante a sua formação, as provas teóricas, as provas práticas, tá? Tanto da parte acadêmica quanto da parte militar, os testes físicos, tudo isso vai gerar nota para você. E essa nota vai deixar você numa classificação, do primeiro, tá? Do 01, como a gente chama, até o 0 último, né? É como a gente chama aí na gíria, no jargão militar. Então, dentro dessa classificação, em cada arma 4 de serviço, você vai poder escolher a sua unidade. Tem vídeo aqui no canal falando, explicando como que funcionam as transferências, né? Tem um vídeo aqui no canal chamado Para onde vou depois que me formo na AMAN. Então, dá uma olhada nesse vídeo, que ele é muito importante também, tá? Então, tudo, perceba que tudo nas suas armadas é feito através de meritocracia, tá? Então, dentro do mérito do cadete, do aluno, né, que estudou, que se esforçou, ele vai poder escolher ali a unidade que ele vai servir, a sua primeira unidade. Lembrando que isso serve também para a escolha de arma 4 de serviço, beleza? Então, ó, aqui algumas características gerais da carreira militar. Eu vou falar especificamente sobre cada um deles, tá? Então, aqui, ó, plano de carreira bem definido, transferências remuneradas por todo o território nacional, estímulo ao estudo e especialização técnica e operacional, intercâmbios e missões no exterior, estabilidade, porte de arma de fogo, fundo de saúde próprio para o militar e dependentes e PNRs. Então vamos aqui, ó, falar especificamente sobre cada um desses pontos, tá? Vamos detalhar aqui um pouquinho mais, ó. Plano de carreira bem definido. Previsibilidade respeito às datas de promoção. Até tinha falado isso com vocês numa aula anterior, né? Mas o plano de carreira dos militares das Forças Armadas, ele é bem definido. Ou seja, eu ingresso na SPSEX, eu sei exatamente em que ano, em que data eu vou ser promovido. Depois que eu me formar na AMAN, né? Eu sei quando eu vou ser promovido a primeiro-tenente, eu sei quando eu vou ser promovido a capitão. Então, o plano de carreira, ele é bem definido. Você tem como se planejar.
Tá? Então, nas forças auxiliares, nas polícias, por exemplo, nos corpos de bombeiros, né, que são regidas aí por estatutos estaduais, tá? Então, às vezes acontece do militar não ser promovido quando deveria, né, por alguma questão econômica, por alguma questão política, tá? Então, nas Forças Armadas isso não acontece. Então, deu a data, você vai ser promovido. Possibilidade de uma melhor organização pessoal e profissional, porque o militar, ele sabe quando ele vai ser promovido. Tá? Dentro de cada promoção, por exemplo, o capitão, ele sabe que ele vai ter que fazer a escola de aperfeiçoamento de oficiais, né? A ESAO. Então, o militar, ele consegue se planejar. Isso é uma característica muito boa. Inclusive, o militar sabe exatamente com qual idade ele vai poder ir para a reserva remunerada, ou seja, para se aposentar. Tá? Então, uma característica muito, muito importante aí da carreira nas Forças Armadas. Tá? Então, ó, transferências remuneradas por todo o território nacional. Então, os militares, quando eles são transferidos, eles recebem, né? Essas transferências são remuneradas. O militar, ele recebe um valor lá, tanto para custear tudo que ele vai ter, as passagens, né? O militar, ele vai levar as coisas dele, da família dele, ele recebe um valor para compensar essa transferência. Tá? E normalmente esses valores é um valor bem, bem, bem bom ali, né? Dá para o militar não só pagar as coisas que ele. A transferência dele, mas também juntar um dinheiro ali para investir e tudo mais. Tá? Então, ó, um detalhe aqui é que o cálculo é baseado no soldo e na distância entre as cidades. Tá? Então, o cálculo da transferência ele é feito de acordo com o soldo do militar e com a distância. Por exemplo, se a gente tiver um terceiro sargento e um capitão que estão servindo no Recife e os dois foram transferidos na mesma data, tá? Eles são transferidos para Brasília, beleza? Então os dois, o sargento e o oficial, eles são transferidos para Brasília, tá? Quem que vai receber uma transferência maior? O oficial. Por quê? Porque uma das bases de cálculo da transferência é o soldo do militar. Quanto maior o soldo, maior a transferência. Uma outra coisa, distância, tá? Então, quanto maior a distância entre as cidades, maior é o valor que o militar vai receber. Então, o militar, ele tá servindo lá em Porto Alegre e ele é transferido lá para São Gabriel da Cachoeira, na Cabeça do Cachorro, lá no estado do Amazonas. Ele vai receber uma transferência muito maior, né? Provavelmente o teto, né, da transferência, tá? Que é o valor máximo que pode ser pago para o militar que está sendo transferido dentro do território nacional. Ele vai receber um valor maior do que, por exemplo, o militar que está servindo no Recife e é transferido para Salvador. Tá? Então, a distância é, obviamente, muito maior e, por isso, o militar vai receber um valor muito maior. Se o militar é casado, se ele tem filho também, tudo isso aumenta o valor que ele vai receber. Tá? E as transferências, elas são a cada 2-4 anos, né? No caso do Exército Brasileiro. Então, os oficiais normalmente são transferidos a cada 2-3 anos e os sargentos a cada 3-5 anos. Tá? Então, vamos lá. Estímulo ao estudo e especialização técnica e operacional. Então, cursos e estágios remunerados e que contam ponto, tá, entre aspas, para promoções, missões no exterior e funções específicas dentro da força. Então, dentro das Forças Armadas, o militar, ele é estimulado, né, tanto para sua carreira, quanto financeiramente também, ele é estimulado a se especializar. Então, realizar cursos operacionais, quando o militar ele vai fazer um curso de comandos, um curso de guerra na selva, curso básico paraquedista, o militar ele recebe um valor lá em dinheiro, tá? Tanto para custear os gastos que ele vai ter com o concurso, tanto para compensar, vamos dizer assim, ele, por ele estar fazendo essa especialização. Então, o militar ele vai fazer um curso fora do Brasil, ou um curso técnico, tá? Dentro da especialidade dele, obviamente, tá? Então, por exemplo, o cara é de blindados, e ele vai fazer um curso técnico para se especializar naquele blindado que está acontecendo, sei lá, na Alemanha. Um exemplo aqui. Então, o militar ele foi selecionado para ir fazer esse curso. Ele vai receber para fazer esse curso. Ele não vai pagar. Tá? Então, é uma outra característica muito marcante, aí, muito legal das Forças Armadas. Você é estimulado a se especializar. Tranquilo? E como eu coloquei aqui, ó, essas especializações que o militar faz, isso que ele vai fazendo durante a carreira, conta ponto para o militar. Então, o militar que é oficial e quer sair general, né, o militar que é
praça e quer ali sair oficial no final da carreira, ele tem que fazer cursos ali para ir contando pontos, né? Para ir, vamos dizer assim, entre aspas, né, recheando o currículo dele para que ele possa ingressar no quadro de oficiais, né, no caso do praça, ou ali ser no oficialato, no caso no generalato, no caso dos oficiais. Tá? Então, importantíssimo isso aí. Beleza? Então, vamos lá. Intercâmbios e missões no exterior, tá? Então, competições, cursos, estágios, emissões em nações amigas, bem como a serviço da ONU. E tudo isso gera uma remuneração diferenciada para o militar. Então, competições, cursos. Eu, por exemplo, tive a oportunidade de, quando eu era cadete do quarto ano, participar de uma competição fora do Brasil. Já falei para vocês isso aí, né? No México. Então, existem esse tipo de possibilidade e cada vez mais as Forças Armadas estão estimulando e levando os seus militares para fazerem intercâmbio fora do Brasil, né? Para enriquecer ali a bagagem cultural do militar, os conhecimentos técnicos que ele tem. Tá? Então, cada vez mais os militares estão tendo oportunidades de realizarem cursos, estágios, de realizarem intercâmbios fora do Brasil. Tá? Então, fica muito atento que essa é também uma característica importante e que eu já puxo um gancho aqui para a utilização, né? Saber um idioma, né? Ter um domínio de um idioma estrangeiro. Então, pessoal, inglês e espanhol é meio que já obrigação, cara. Inglês e espanhol, durante a sua formação, né? Na AMAN, por exemplo, você vai estudar, então já é meio que uma obrigação, tá? Então, hoje, o oficial, principalmente, o sargento ali, um pouco mais antigo, ele tem que dominar um terceiro idioma, principalmente se ele quiser ter oportunidades aí diferenciadas durante a sua carreira, beleza? Então vamos lá para a próxima aqui, que é estabilidade. Então, após 10 anos de serviço para os praças e após a promoção a segundo tenente para os oficiais. Então, o oficial, por exemplo, o oficial da AMAN, ele se formou, ele passa 6 meses como aspirante, deu esses 6 meses, ele vai ser promovido a segundo tenente e a partir daí ele está estabilizado. No caso dos praças, depois de 10 anos de serviço, tá? O praça, ele é estabilizado. Então, essa estabilidade também é um diferencial muito bacana aí das Forças Armadas. Tranquilo? Porte de arma de fogo. Então, para oficiais, subtenentes e sargentos, mesmo que não estabilizados. Então, tanto os oficiais, quanto os subtenentes, quanto os sargentos que não são estabilizados ainda, ou seja, que não têm ainda os 10 anos de serviço, eles podem requerer ali, eles têm o direito a ter o seu porte de arma de fogo e ter o seu armamento, né, para portar aí em todo o território nacional. Beleza? Fundo de saúde próprio para o militar e dependentes. Então, ó, cobertura nacional, o fundo de saúde das Forças Armadas, né, no caso do Exército Brasileiro, por exemplo, né, um fundo muito bom. O militar, ele tem a oportunidade de colocar ali os seus dependentes nesse fundo, tá? Então, tem uma cobertura nacional. Então, o militar, ele está servindo numa guarnição especial, ele está servindo na selva, ele está servindo na região fronteiriça, ele vai ter esse apoio do fundo de saúde, né, no caso do Exército Brasileiro, na aeronáutica e na marinha também, tá? E o desconto é direto no contra-cheque, né? Então, mais uma vantagem que o militar tem. Próprio nacional residencial, né, que eu já falei em outro vídeo para vocês, são aquelas residências que existem em vilas militares próprias para militares de carreira. Então, principalmente ali, os militares que são casados, eles têm a possibilidade de, quando ele chega numa guarnição, ele entra numa fila de espera para poder ocupar um PNR. Tá? Então, essas residências são destinadas à moradia dos militares de carreira através de um pagamento de uma pequena taxa de manutenção. Beleza? Então, para qual concurso você deve estudar? Essa é uma pergunta que você deve estar se fazendo. Ah, então eu já sei qual que é a diferença entre um militar de carreira e um temporário, tá? Eu já sei mais ou menos como que funciona a formação do militar, eu já sei diversas características da carreira militar, tá? E agora eu quero saber qual concurso eu devo estudar, tenente, e isso a gente vai ver na nossa próxima aula, guerreiro. Então, ó, já deixa o seu like, já se inscreve no canal, eu tenho certeza que você está aprendendo muitas coisas novas. Você pode visitar também o nosso blog, elitemil.com.br/blog, lá tem muito conteúdo de qualidade também, tá? Então, na próxima aula a gente vai falar sobre qual o concurso que você deve estudar. Tranquilo? Lembrando que se você não me segue ainda no Instagram, Thiago Henrique _Elite1000. Fé na missão e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.